fazendo. Você é gay? Tia, sim! Tia! E eu tô fazendo a peça. Neném! Não, a neném! Oh. É uma neném! E eu sou o papai? Oh. Não! Oh. Não! Você é o que eu opera! Vai, nenenzinho! Oh. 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 Não, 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 não! Sai! Oh. Sai do neném! Para as pessoas que estão preocupadas, que estão mandando mensagens, né, positivas. Bom, a Aurora passou por uma cirurgia ontem, quando nasceu, e hoje ela passou por uma outra. Está sendo um momento delicado na minha vida, por mais que eu seja esse cara positivo, continuo muito positivo, mas é um momento mais delicado na minha vida. As pessoas mais próximas de mim já sabiam que isso ia acontecer. Meus filhos sabiam, a mãe deles também. Deixando aqui só, mas tá tudo bem, vai dar tudo certo. E quanto à discussão de internet, eu não vou me pronunciar, porque eu acho que internet não é lugar pra se resolver problema de família. E é isso, tá bom? Um beijo pra com Deus, todo mundo aí, obrigado por todas as mensagens, aceitamos as orações, as mensagens positivas. Tamo junto.